Em Bragança Paulista, são 8 horas e 14 minutos. Olá, muito bom dia para você que nos acompanha nesta terça-feira chuvosa aqui em Bragança Paulista, em toda a região bragantina. Nós estamos no ar com Primeira Mão para trazer as principais informações, as principais notícias neste início de semana, claro, e hoje destacando também a parte esportiva. Hoje tem o Bragantino contra a equipe do Guarani, hoje pode ser o jogo do acesso, já que ontem nós tivemos também um empate entre o segundo e o terceiro colocado, no caso o Sport e o Coritiba. E hoje a gente vai torcer também pelos resultados dos outros jogos que podem dar nesta terça-feira a volta do nosso Massa Bruta à elite do Campeonato Brasileiro em 2020. Mas claro que é isso, que isso a gente vai falando ao decorrer da programação. E nós estaremos a partir das 7 horas ao vivo, já direto do estádio Nabi Abichedi, lá na frente do estádio, conversando com você, torcedor, conversando com todos os envolvidos. E também às 9h30 já estaremos transmitindo Bragantino e Guarani com muitos prêmios, muita coisa bacana para você, tá certo? Vamos aproveitar então para girar as manchetes e os destaques do programa de hoje. Homem se assusta ao tentar furtar uma residência aqui em Bragança Paulista e saiu correndo, né? Mais uma ocorrência de furto aqui, que um homem se assustou com um morador e acabou saindo correndo. Um acidente entre caminhão-baú e um veículo na rotatória da Avenida dos Imigrantes. Tivemos também um flagrante de roubo aqui em Bragança, um flagrante de tráfico de drogas em Vargem. Tivemos também, para você que está sintonizado às informações, um flagrante de furto no bairro do Lava Pés, aqui em Bragança Paulista. Uma carreta acabou tombando na rodovia que liga Bragança e Itatiba, a Itatiba próximo ao Campo Novo. Adolescente também capota carro na Água Comprida. Guarda Municipal prende homem e apreende adolescente com drogas no Jardim Imperial, na cidade de Atibaia. Criança fica gravemente ferida em acidente na Alquindar Monteiro Junqueira. E também vamos falar da Polícia Militar, que deteve um homem e um adolescente com drogas também em Atibaia. Homem morre de exaustão após salvar 3 crianças de afogamento. Isso aconteceu no litoral no final de semana. Vamos falar também sobre a intensificação da GGI lá em Atibaia, que fez blitz contra a perturbação e sossego da população, que precisa também ocorrer aqui em Bragança Paulista em algumas áreas. Abertas as inscrições para aulas de natação. Polícia Militar e GCM de Cotia salvam uma jovem de suicídio. A gente vai trazer tudo isso para você a partir de agora aqui no Primeira Mão. Muito obrigado pela sua audiência. A Marta Soares está mandando um bom dia aqui para a gente. O Nelson Rodrigues, bom dia, tudo bem? A Bruna Tânia Oliveira também mandando um bom dia. O André Minduca está na nossa audiência também, muito obrigado. O Antônio Moreira também na audiência. O Antônio Guilherme, obrigado aí pela companhia de todos os dias também, Antônio. Beto e a Camila mandando bom dia, sintonizado aqui no Primeira Mão. Vamos continuar com essas informações, já atualizando para você sobre um homem que tentou furtar uma residência aqui em Bragança Paulista e acabou se assustando com esta, com um morador. Nós vemos aí nas imagens que aconteceram na segunda-feira, por volta das 11h35 da manhã, quando um homem acabou pulando o muro de uma residência e acabou saindo correndo quando ele se deparou com um morador. Isso aconteceu na Travessa Imprensa, né? E nós tivemos este caso aqui em Bragança Paulista, onde este homem foi tentar furtar esta casa. Ele deu uma espiadinha ali, para você que está nos ouvindo
através da Rádio Bragança, né, nos acompanhando também no Jornal Mais Bragança. Mas este homem estava próximo ao muro de uma residência, um muro não muito alto, e ele começou a tentar pular de alguma forma. Mas na hora que ele viu que o morador, né, percebeu a ação dele, ele já estava praticamente dentro da residência nesta ação, ele acabou saindo correndo. Você vê que ele vem para cá, vai para lá, né? Você vai acompanhando as imagens, para quem está acompanhando a gente na rádio, ele fica andando de um lado para o outro e tentando de alguma maneira encontrar, né, uma solução ali para que ele possa invadir a residência. Então ele vai por cima, desce na calçada, olha para lá, olha para cá. Ele está estudando a forma que ele vai conseguir, né, efetuar esta ação de furto. Aí ele olha no canto do muro, vê que tem uma possibilidade ali em algumas partes, e começa a subir e pula. Né, esse cidadão pula. Só que ele não contava que o morador estava dentro da residência. E quando ele viu o morador, ele deu no pé, literalmente. Demorou ainda alguns segundos para que ele fugisse, porque ele entrou pela parte das laterais, dos fundos da residência. E quando ele já estava ali dentro de um minuto, né, ia completar mais ou menos um minuto e meio, ele acabou pulando deste muro na Travessa Imprensa, né, uma rua, né, no centro aqui da cidade, onde este cidadão estudou muito bem como ele poderia efetuar este furto, né? Ele ia tentar roubar alguma coisa, ele ia tentar furtar alguma coisa. Roubar não, porque senão ele teria ido para cima do morador e mesmo assim efetuado esta ação. Ele demorou ainda, ele ficou algum tempo dentro da residência. Para quem está nos acompanhando, né, através do Facebook, o trânsito normal, ninguém percebeu nada, ninguém, né, se deparou com nenhuma ação deste cidadão. E de repente, né, ele voltou correndo. Já tinham se passado aí cerca de 4 minutos quando ele percebeu, né, que este morador estava dentro da residência. Então ele acabou se assustando e deu no pé. Ele deu no pé, literalmente, saiu correndo ladeira abaixo. Que Bragança Paulista, a gente quase não tem morro. E esta residência, justamente aqui no centro, né, foi vítima, ou melhor, foi alvo. E nós tínhamos um morador que foi vítima dessa tentativa de furto, né, mais uma em Bragança Paulista, onde nós tivemos ontem pela manhã. Enquanto nós, né, falávamos aqui de outras notícias, o Ted passando notícias do esporte, esse cidadão lá tentando furtar o que era de um cidadão do bem, um cidadão, né, responsável, e esse indivíduo mais uma vez tentando tirar alguma coisa da sua residência. Então olha a situação que as pessoas estão passando dentro da própria casa, né, dentro dessas qualquer situação, né, que a gente pode falar na sua residência, seja em outro local, mas a gente não está à mercê desse tipo de fato. E é infelizmente que aconteceu aqui no centro da cidade, ali na Travessa Imprensa, onde, né, a luz do dia não se importou com o fluxo de trânsito, apesar de ser um fluxo menor, né, do que essas principais vias, não se importou com nada e acabou então, né, tentando furtar mais uma casa. Mas claro que não deu certo. O morador, quando o viu, o assustou de certa maneira e ele deu no pé. Tivemos um acidente entre caminhão baú e um veículo na rotatória da Avenida dos Imigrantes. Um acidente entre um automóvel Astra e um caminhão baú aconteceu na manhã desta terça-feira na rotatória da Avenida dos Imigrantes. Vocês vão ver as imagens que o Celso Ricardo conseguiu sobre este fato. É mais um relato de uma colisão, agora envolvendo um veículo e um caminhão. Novamente, a gente trazendo informações na rotatória da Avenida dos Imigrantes. Este ponto, né, aqui na Imigrantes, é próximo ali à, né, à antiga de Sico, né, onde fica ali as instalações da 9 de julho também, o barracão. E é um acidente envolvendo um caminhão baú de uma loja, aqui muito conhecida em Bragança Paulista, né, que é a loja 100, e um Astra.
E este veículo, pela forma que está parado, foi o que ocasionou este acidente. Porque o caminhão, né, estava fazendo a rotatória e provavelmente este Astra achou que deveria ter dado tempo de concluir a ação antes que o caminhão tivesse passado, né, tivesse feito a rotatória no total, e acabou colidindo contra a lateral até do ocupante, né, não do motorista, mas sim do passageiro. Então nós vemos aí também mais um caso de imprudência aqui em Bragança Paulista, porque nós temos aí uma situação clara nas imagens, a não ser que outra coisa aconteceu e a foto foi tirada depois, mas ao meu ver está claro a situação onde o caminhão estava fazendo a rotatória, este Astra achou que daria tempo de concluir ali, né, a sua ação antes que o caminhão viesse, não foi o que aconteceu e acabou colidindo ali na lateral, graças a Deus sem vítimas graves, foi apenas um susto, mas claro que causa todo um transtorno naquela região, principalmente na parte da manhã, né? Este acidente foi por volta das 7 horas, 7h15, né? Não demorou muito para chegar as informações e causa um transtorno muito grande para você que passa por essa região, para você que sabe o caos que é nos horários de pico, principalmente na parte da manhã e na parte da tarde. A gente sabe, né, como é a sua situação, né? Mais um acidente, né, um outro acidente na Plínio Salgado. Olha quantas ocorrências. Próximo aonde, ô Celso? Jardim São Miguel, novamente na Plínio Salgado. No domingo já tivemos outro. Então daqui a pouquinho a gente vai trazer informações também sobre este fato. Então, alguns acidentes ocorrendo aqui em Bragança Paulista, talvez também em decorrência dessa chuva, dessa pancada que deu pela parte da manhã e ainda, né, cai aqui em Bragança Paulista neste horário, são 8 horas e 26 minutos. Eu vou para um rápido intervalo para a gente atualizar algumas informações e na sequência eu vou trazer alguns relatos. Né, a Silene Cunha, onde faz a inscrição para a natação? Ô Silene, fique na audiência aí com a gente que eu já falo também em relação a isso. Eu vou trazer os telefones. O Márcio Franco também disse: a verdade é uma só, o motorista Bragantino ou se acha que é o motorista ou não respeita as leis de trânsito. O povo ruim de roda, foi o relato aqui do Márcio Franco. É, na verdade, são os dois fatores. Alguns motoristas, pela experiência, acabam deixando um pouco a atenção de lado. Então, dirigem como se fossem, né, pilotos de Fórmula 1. E aí ocasionam acidentes. Outra verdade é a imprudência, como nós dissemos. Esse caso aqui, por exemplo, que aconteceu na rotatória dos imigrantes, né, da Avenida dos Imigrantes, você vê, é um nítido caso de imprudência. O carro, ele invadiu, né, a mão do caminhão. Né? Se fosse ao contrário, a gente estaria criticando muito o motorista do caminhão. Mas claro, né, que a gente não precisa criticar, mas sim tentar alertar esse tipo de situação para que não aconteça novamente. Adriana Bueno está assistindo a gente também, né? O Thiago Castori também na audiência. Obrigado, viu, Thiago? A Nina Alves, o Juninho Bueno, a Nice Maia. Temos aqui também, né, a Fernanda Campos falando sobre esse acidente na Capitão Barduino, na rotatória antes do São Miguel, na entrada do condomínio. O Nelson Rodrigues, bom dia, tudo bem? A Marta Soares está mandando bom dia aqui para a gente também. A Ivanelle Leme, a Adriana Bueno. Nós vamos para um rápido intervalo, então. Na volta, tem muitas ocorrências para ainda a gente relatar nesta manhã. E no finalzinho do programa, eu vou mostrar para você uma ação da polícia lá de Cotia. Salvou uma jovem, né, do suicídio. E a gente, né, fica pensando, né, esse tipo de situação que poderia ter ocasionado pela morte dessa jovem, mas a polícia foi muito rápida e claro que vai fazer um acompanhamento. Então, já parabenizando a polícia e os militares lá de Cotia, daqui a pouco eu trago essas informações para você aqui no Primeira Mão.
Você precisa tirar a sua carteira de motorista? Dê preferência à GI Autoescola, a autoescola que toda a cidade escolheu. A GI Autoescola é moderna e tem toda a infraestrutura que você precisa. GI Autoescola, tornando seu sonho em realidade. Rua João Franco 647, no Jardim São Cristóvão. Telefone 4033-5832. GI Autoescola. Liberdade, aventura, emoção sobre duas rodas. Mas moto é coisa séria. Revisão completa e mecânica em geral. Acessórios para você e sua moto. Telefone 2277-0447. Fica na rua João Franco, número 26, no Lava Pés. MDS Motos, Peças e Mecânica. Você precisa tirar a sua carteira de motorista? Dê preferência à GI Autoescola, a autoescola que toda a cidade escolheu. A GI Autoescola é moderna e tem toda a infraestrutura que você precisa. GI Autoescola, tornando seu sonho em realidade. Rua João Franco 647, no Jardim São Cristóvão. Telefone 4033-5832. GI Autoescola. Liberdade, aventura, emoção sobre duas rodas. Mas moto é coisa séria. Revisão completa e mecânica em geral. Acessórios para você e sua moto. Telefone 2277-0447. Fica na rua João Franco, número 26, no Lava Pés. MDS Motos, Peças e Mecânica. Em Bragança Paulista, são 8:34, 8:34. Queria dar um bom dia aqui para Sandra Oliveira Dorta, Ademilson Marques, bom dia Matheus e a todos os ouvintes. Obrigado por essa chuva refrescante concedida. Tamo junto, não pode apertar, né, o Ademilson, senão aqui em Bragança fica complicada a situação. A Tereza Santos Lopes também na audiência, o Wellington Gomes, bom dia Cruzeiro, e a Débora e o Cascão Cebalo também junto com a gente, o João Vasconcelos mandando bom dia. Obrigado, viu, Débora, e também ao Cascão lá do Bom Retiro. O Wellington Gomes, por isso que eu falo, enquanto não tiver um bom senso e educação no trânsito, isso não para de acontecer, lamentável. O Marco Marcolino, o vereador Marco Marcolino, obrigado aí pela audiência também, mandando um bom dia aqui pra gente. A Gabi Sanches Leal, obrigado, viu, Gabi, tá lá na Universidade de São Francisco acompanhando a gente também. A Adriana Bueno na audiência, a Tene Leme sintonizado. Vamos com mais informações? Nós tivemos um flagrante de roubo
que aconteceu na manhã desta segunda-feira. Nós tivemos mais um flagrante aqui em Bragança Paulista, que aconteceu desta vez quando a polícia, na manhã de ontem, foi fazer um patrulhamento na Avenida Alberto Diniz, quando foram comunicados de um furto a uma residência na Rua Santa Clara, e o que o ladrão estaria em fuga a pé pela Avenida José Gomes da Rocha Leal. Os policiais então saíram em diligências e avistaram o suspeito correndo pela Rua Jerônimo Martim Carreteiro, e todo ele estava entrando e saindo rapidamente de uma oficina de motos. Os policiais continuaram no seu encalço e o abordaram na José Gomes da Rocha Leal, encontrando no bolso da sua calça um relógio e algumas bijuterias. Ele foi identificado como César Michael Banfi, de 37 anos. Na sequência, os policiais foram até a oficina, onde ele entrou e saiu, e apuraram que ali havia deixado uma televisão, alegando que tinha retirado o aparelho no conserto e viria buscar depois. Questionado sobre a procedência dos objetos, então César confessou tê-lo subtraído de uma residência. Os policiais foram até o imóvel e apuraram que ele realmente tinha ali estado e também subtraído os objetos, e ao tentar ser impedido pela funcionária que ali trabalhava, deu um empurrão e acabou fugindo. A funcionária reconheceu César como o autor do roubo, bem como reconheceu também os objetos subtraídos. Assim, ele recebeu voz de prisão e foi conduzido ao plantão central da Polícia Civil, autuado em flagrante por roubo e apresentado em audiência de custódia. Então, mais uma situação aqui em Bragança envolvendo um cidadão que roubou alguns objetos, mas graças à polícia conseguiram recuperar. Então, parabéns aí a todos os policiais. Flagrante de tráfico de drogas em Vargem. Nós tivemos dois homens presos na noite dessa segunda-feira também lá em Vargem, transportando drogas. Mais uma vez, policiais rodoviários federais fizeram uma fiscalização preventiva na Praça do Pedágio, na rodovia Fernão Dias, já na altura de Vargem, quando eles abordaram um veículo Renault Sandero, prata com placas de São Paulo, ocupados por dois indivíduos que foram identificados como Paulo Sérgio de Oliveira Júnior, de 29 anos de idade, e um motorista, que era um motorista, e também o Renan da Rocha Oliveira, de 38 anos, que era o passageiro. Eles apresentaram respostas contraditórias ao que foi perguntado, despertando então suspeitas em vistoria ao veículo. Os policiais encontraram embaixo do banco do passageiro uma pedra de crack pesando cerca de 426 gramas e no console dois papelotes de cocaína. E o Renan assumiu a propriedade da droga e disse que em sua cueca havia mais três papelotes, entregando-os aos policiais. E sobre o crack, nenhum dos dois assumiu a propriedade. Paulo portava um celular e, quando foi pesquisado, constou-se também que era um produto de roubo em São Paulo. Os dois foram conduzidos ao plantão central da Polícia Civil, autuados em flagrante por tráfico de drogas, associação para o tráfico e receptação, sendo apresentados em audiência de custódia. Então, nós tivemos este caso mais uma vez envolvendo dois indivíduos no trecho de Vargem, ali na Praça de Pedágio, onde a Polícia Rodoviária Federal mais uma vez conseguiu, através de fiscalização, e claro, desconfiou desses indivíduos e acabou tendo êxito na ação. Flagrante de furto no bairro do Lava Pés. Policiais militares foram acionados na madrugada desta terça-feira para comparecer à rua Dona Carolina, no bairro do Lava Pés, onde um indivíduo tinha entrado em um estabelecimento comercial. Em contato com a testemunha, relatou que dois indivíduos tinham forçado a porta de vidro de um restaurante e uma garota dava cobertura. Quando a testemunha acabou se aproximando, um desses indivíduos e também a garota fugiram, enquanto o outro entrou no estabelecimento. Os policiais então o detiveram, identificando ele como Bruno Henrique Barbosa Alves, de 26 anos de idade, e o conduziram ao plantão central da Polícia Civil, onde ele foi autuado em flagrante por tentativa de furto e apresentado em audiência de custódia.
Então, o cidadão lá deitado, né, após a polícia militar ter feito a abordagem a este indivíduo lá no bairro do Lava Pés. Então ele tentou furtar ali o que seria um restaurante, né, um comércio alimentício, e acabou sendo preso. Outros dois indivíduos, um outro homem e uma outra mulher, acabaram fugindo do local. A Inês Faria disse que está assistindo a gente lá no Paraná. Obrigado, viu, Inês? A Vera Gutierrez está mandando um oi aqui pra gente. A Silvana Paula também mandando um bom dia. Vamos continuar com as informações antes do nosso intervalo. Eu queria falar de mais um acidente. No caso, agora, uma carreta que tombou na rodovia Alquindar Monteiro Junqueira, que liga Bragança e Itatiba, próximo ao Campo Novo. Este fato aconteceu no início desta semana e esta carreta acabou tombando próximo ao bairro Campo Novo. Né? E a outra, o Celso está me passando informação agora que outra carreta, né, acabou tombando aqui na Fernão Dias, próximo a Bom Jesus dos Perdões. Então são acidentes que vêm acontecendo aqui na região, né, que nos causam até um certo susto, apesar de a gente falar de tantas ocorrências diariamente aqui no Primeira Mão, com o Ted Fagundes no nosso jornal, mas são tipo de situações que a gente não gostaria de estar relatando. Mas esse caso da carreta é uma carreta bastante extensa, né, aquelas carretas de vários eixos. Então, às vezes é excesso de velocidade, às vezes pode ter um problema. A gente sabe que alguns caminhões às vezes perdem o controle devido a algum problema que acontece, mas são situações também que envolvem, né, muito perigo para quem está próximo desses veículos. Ontem eu estava indo para Atibaia e eu me deparei com um ciclista colado em um caminhão. É um ciclista, realmente, ele estava pegando carona na saída de Bragança. E o cidadão, se o caminhão freasse, não ia sobrar nada. Se o caminhão freasse, o cidadão continuasse, porque ele estava meio que pegando uma carona. Então, foi uma situação inusitada, porém, muito perigosa. E a gente vê essa questão da imprudência por parte de todo mundo, seja pedestre que passa fora da faixa, seja de motociclista, de ciclista, de caminhoneiro, de motorista de van, de carro popular, né, que a gente fala o carro normal ali do dia a dia, seja qualquer tipo de pessoa, a imprudência é o que está causando esse tipo de acidente. No caso esse, né, pode ter tido algum problema, a gente não sabe relatar realmente são as causas deste capotamento, mas esta carreta acabou tombando e isso aconteceu aqui próximo ao bairro Campo Novo. Eu vou para um rápido intervalo, na sequência eu vou falar sobre um outro acidente no carro, de um outro carro que capotou agora na água comprida. Vamos falar também sobre a guarda municipal que prendeu um homem lá em Atibaia, no Jardim Imperial. Tem muitos casos ainda de roubos e acidentes aqui na região Bragantino que eu trago para você no próximo bloco.
Pista, são 8 horas e 45 minutos, 8h45. Você está sintonizado com a gente aqui no Primeira Mão. O Leozinho lá do Anchieta, né, o Jardim Anchieta, está na sintonia também. Obrigado, viu, Leozinho? Grande abraço para você. Obrigado também a Flávia Gomes Marcelo, ela é mãe do meu querido amigo Douglas Marcelo também, e sogra da Natália. Obrigado pela audiência também, viu? A Fátima Ramalho está nos assistindo aqui também. Obrigado, viu, pela sua audiência. Vamos continuar com as informações para você que está sintonizado aqui. Daqui a pouquinho a gente traz algumas notícias sobre este capotamento deste caminhão, na verdade um tombamento lá próximo a Bom Jesus dos Perdões. A gente está confirmando aqui as informações para você, mas nós tivemos um acidente com um adolescente que capotou um carro na Água Comprida. Este fato aconteceu no domingo na estrada José Vacari, no bairro da Água Comprida, onde um homem que cuidava do seu jardim em sua casa ouviu um forte barulho e saiu para verificar o que tinha acontecido. Quando ele viu um veículo Ford Escort cinza capotando e só se imobilizando após estourar a cerca de uma propriedade. Então só parou quando ele acabou estourando uma cerca e ele ficou preso. Na sequência, um adolescente correu em sua direção pedindo socorro, apresentando um corte profundo na cabeça e sangrando muito. O morador, então, foi em direção à sua residência para pegar uma toalha para limpá-lo. E quando retornou, encontrou outros dois indivíduos que alegaram estar na companhia do adolescente, mas não estavam feridos. Eles, então, ajudaram o morador a colocar o adolescente em seu carro e partiram para a Santa Casa, enquanto o homem foi pedir ajuda para tirar o adolescente do carro. Os dois indivíduos foram embora sem serem identificados. O adolescente permaneceu internado em razão do seu grave estado de saúde. O caso foi registrado no plantão central da Polícia Civil para apuração do ocorrido, sendo o veículo recolhido pelo guincho. A Guarda Municipal esteve apreendendo o adolescente. Esse já é outro caso, né? A gente vai trazer mais informações daqui a pouquinho, mas este veículo foi recolhido ao guincho. Né, e mais um acidente envolvendo um jovem aqui em Bragança Paulista. Você vê as imagens, né, da forma e da situação que ocorreu tudo e como ficou o estado deste veículo. Então a gente vê que este adolescente, apesar de estar em estado grave, ele deu muita sorte. Tudo isso aconteceu lá no bairro da Água Comprida, aqui em Bragança Paulista, na manhã de domingo, por volta das 8 horas. E tem que ser apurado, né, as causas também e os motivos de tudo ter acontecido. Vamos falar agora de uma situação que aconteceu lá em Atibaia, onde uma guarda municipal prendeu um homem e apreendeu um adolescente com drogas no Jardim Imperial. Um homem de 25 anos foi preso e um adolescente de 17 anos foi apreendido na tarde deste sábado, dia 2, na Rua Esmeraldas, no Jardim Imperial, em Atibaia. E, além disso, foram apreendidas 14 pedras de crack e cerca de R$ 186 em dinheiro. De acordo, então, com os guardas municipais, Flávio e Vera Lúcia receberam informações que dois indivíduos teriam sido vistos realizando comércio de drogas em um local conhecido como ponto de vendas de substâncias ilícitas no Jardim Imperial. Ao chegarem ao local, os policiais abordaram suspeitos que estavam sentados em uma calçada e, durante a revista, foi encontrada em uma pochete que estava em poder do adolescente a quantia de R$ 175 em dinheiro e mais 11 com outro indivíduo. A alguns metros dos suspeitos, os policiais encontraram também, próximo ao muro, dois potes plásticos contendo 14 pedras de crack prontas para venda. Embora os suspeitos tenham negado estarem praticando o tráfico de entorpecentes, os policiais fizeram a pesquisa dos antecedentes e constataram que o homem já responde por tráfico de drogas. Levados então à delegacia da Polícia Civil de Atibaia, a autoridade policial determinou que o adolescente fosse apreendido e encaminhado à vara da infância e juventude. O homem teve a prisão em flagrante decretada e deve ser apresentado em audiência de custódia no fórum local. Em mais uma situação, então, envolvendo adolescente e também, né, um homem que já tinha passagens por tráfico de drogas. Vamos falar agora de uma criança que ficou gravemente ferida em um acidente na rodovia Alquindar Monteiro Junqueira.
nós tivemos uma criança de apenas 5 anos de idade que ficou gravemente ferida em um acidente de trânsito ocorrido por volta das 7h50 do último sábado aqui em Bragança. Este acidente ocorreu na rodovia Alquindar Monteiro Junqueira, que liga Bragança a Itatiba, como nós relatamos agora também neste capotamento, agora há pouco, com as informações. Segundo, então, relatos da Polícia Rodoviária Estadual, tudo ocorreu quando um homem de 27 anos conduzia sentido Bragança Itatiba o seu Toyota Corolla cinza, na altura do quilômetro 35, por motivos ainda a serem apurados, ele acabou perdendo o controle de direção do veículo e se chocou contra o canteiro central. Em seguida, o carro invadiu a pista contrária, colidindo contra um veículo Corsa. O carro era conduzido por um homem de 33 anos, que estava junto com a esposa de 37 e a criança de apenas 5 anos de idade. Todos sofreram ferimentos, a criança com maior gravidade. As vítimas, então, foram socorridas pelo resgate do Corpo de Bombeiros ao Hospital Universitário São Francisco, aqui em Bragança Paulista, onde eles permaneceram internadas. A ocorrência foi registrada no plantão central da Polícia Civil. Então, mais uma situação de acidente envolvendo 3 pessoas, entre elas uma criança de 5 anos de idade, e uma situação grave que, infelizmente, essa criança, né, ainda precisa de cuidados médicos e precisa aí passar por um acompanhamento devido, né, tudo que aconteceu aqui em Bragança Paulista envolvendo essa família, tá certo? São 8 horas e 52 minutos. Um policial militar prendeu um homem e um outro adolescente com tráfico por drogas também lá em Atibaia. Nós tivemos, na semana passada, policiais militares da equipe da Patrulha Rural prendendo um homem e apreendendo um adolescente com drogas na segunda-feira, dia 28, em Atibaia. A equipe estava realizando um patrulhamento no bairro Guaxinduva, quando recebeu uma denúncia anônima informando que 2 pessoas estariam comercializando droga na região bragantina, e informou, com o apoio dos policiais militares da equipe da Rocan, que fez um cerco nas proximidades do endereço informado em relação à denúncia, quando os 2 homens avistaram as motocicletas da polícia militar se aproximando e tentando fugir no sentido oposto, exatamente onde se encontrava a equipe de patrulha rural. Eles foram abordados. Em uma bolsa que eles haviam jogado no chão, havia 13 papelotes de maconha, dinheiro e um aparelho celular. Com o outro, foi abordado logo em seguida, foi localizada uma meia no bolso de uma blusa com 69 papelotes de cocaína, 12 pedras de crack, dinheiro e anotações do tráfico escritas em papel higiênico. Segundo informou aos policiais, parte da cocaína era comercializada por R$10 e outra por R$20. Ambos foram conduzidos ao plantão policial para as providências cabíveis. Então, olha a quantidade de tráfico de drogas que nós temos aqui na região bragantina, em Atibaia, Bragança Paulista e demais localidades. Vem aumentado muito, né, esse tipo de situação, e a polícia tem que intensificar realmente, né, essa conduta em Vargem, na Praça de Pedágio, aqui em Bragança Paulista, em Atibaia. São cidades que têm um fluxo muito grande, né, de tráfico de drogas, que acaba sendo constatado pela polícia. São 8 horas e 54 minutos. Queria mandar um bom dia aqui para você que está nos acompanhando, né? A Rosali Gonçalves também está na nossa live. O Célio Jesus mandou um bom dia. E uma notícia que começou, né, de uma forma feliz e acabou de uma forma triste. Um homem morreu de exaustão após salvar 3 crianças de um afogamento. Este caso aconteceu no litoral lá do Paraná. Aconteceu onde um homem de 37 anos, morador de São José dos Pinhais, ele conseguiu resgatar 3 crianças de um afogamento na praia de Coroados, em Garatuba, no litoral do Paraná, na manhã de domingo. Só que na sequência ele acabou ficando cansado pela forma que ele realizou, né, todo o salvamento. Das crianças tinham 8, 9 e era já um adolescente de 15 anos de idade. E ele não aguentou e acabou morrendo depois já no hospital devido à exaustão do salvamento.
Conforme as informações do tenente Carlos José Luiz, do 8º Grupamento de Bombeiros, no litoral, o Corpo de Bombeiros foi acionado por volta das 11h45 para resgatar três crianças vítimas de afogamento na praia de Coroados. Quando a equipe chegou à praia, as três crianças de 8, 9 e 15 anos de idade, moradores de Curitiba, já estavam salvo na areia, sem ferimentos graves. Mesmo assim, foram atendidas pelo SAMU para garantir o seu bem-estar. Já um homem de 37 anos que se atirou na água para salvá-las estava inconsciente, em parada cardiorrespiratória e precisou ser atendido urgentemente pelo corpo de bombeiros ali que estava prestando este socorro. Ele foi levado então ao Hospital Municipal de Guaratuba, mas devido ao seu estado gravíssimo, morreu logo em seguida. Então, infelizmente, né, uma ocorrência onde este homem se sacrificou de uma maneira que ele não pensou se ele poderia morrer ou não. Ele se atirou na água, salvou três crianças, não salvou uma, salvou três, de 3, 8 e 15 anos de idade. E ele se desgastou de uma forma tão grande que ele acabou não aguentando, ele teve uma parada cardiorrespiratória, ele morreu de exaustão após o salvamento. Então, este é o verdadeiro herói que a gente fala. Claro, nós temos já os bombeiros, temos policiais, todas as forças de segurança que fazem parte disso, eles sempre estão salvando vidas todos os dias. Mas eles são preparados, né? A gente fala que eles são preparados e eles teriam, né, melhor condições de termos, né, um salvamento realizado desse tipo, porque eles teriam estrutura. Já este homem não. Ele teve a cara e a coragem, né? A cara e a coragem para salvar estas crianças, não pensou, né, nas consequências e acabou falecendo em seguida, né, no hospital, após ele não resistir aos ferimentos. Mas foi uma situação que começou muito feliz, terminou de forma triste pela morte dele, mas claro que a família será grata por tudo que ele fez a essas crianças, de tê-las salvados, sem pensar, né, nas consequências que ele poderia ter. Mas que Deus possa confortar a família. E ele morreu de uma forma muito digna, ele morreu de uma forma heróica, né? Então, parabéns a ele, né, que não está mais entre nós, mas com certeza onde ele estiver, ele vai estar muito orgulhoso dessa atitude. Ele com certeza, se estivesse vivo e visto essas crianças morrerem hoje, ele estaria, né, se culpando, mas não, ele teve essa atitude e conseguiu salvá-la, as três crianças. Então, é uma situação complicada, mas que ocorreu, e a gente espera que não ocorra com esse trágico final, que sempre a vida prevaleça, tá certo? Nós tivemos também uma operação lá em Atibaia, onde a GGI intensificou uma blitz e fez uma operação contra a perturbação de sossego. Vocês sabem muito bem, às vezes você tem um vizinho, né, que gosta de passar um pouquinho do limite, vai até um pouquinho mais tarde, às vezes tem um bar próximo à sua casa, você sabe que o barulho te incomoda, e isso acontece em todos os lugares, só que a polícia fez uma operação chamada Tolerância Zero para coibir esse tipo de ação. Então realizaram fiscalização em bares, casas noturnas, contra a perturbação de sossego e também exploração sexual, para que não houvesse nenhum tipo de caso relatado. Intensificaram também a fiscalização em motos com escapamento adulterado e veículos com som alto em Atibaia. A iniciativa já começou antes do feriado de finados e está continuando, né? As equipes da GGI, também da Secretaria de Desenvolvimento Econômico, estiveram então realizando em várias regiões de Atibaia e também de outros municípios no estado de São Paulo, e conseguiram coibir vários tipos de ações, vários bares. Também procuraram, né, impedir que
fossem perturbados, né, os cidadãos dessas regiões onde tem casas noturnas, para coibir também a questão de práticas criminosas, dando um pouco mais de segurança à população, contra também o porte e tráfico de drogas, receptações, roubos, furtos de veículos, porte ilegal de armas e também buscando capturar foragidos da justiça e além de fiscalizar os que estão em desacordo com a legislação de trânsito. Então foi uma operação realizada em Atibaia no último final de semana que teve aí êxito nos seus objetivos de certa maneira. São 9h01. Informando a você também que nós temos aí as inscrições para as aulas de natação já abertas. Então a prefeitura já iniciou na tarde de ontem e está informando através da Secretaria de Juventude, Esportes e Lazer, a Sengel, que do dia 4 ao dia 22 de novembro estarão abertas as inscrições para as aulas de natação a todas as idades, com início em 2020. Se você tiver interesse, você pode fazer a sua inscrição através da Piscina Municipal Maria Astrid do Bardi, que é localizada na rua Zeferino Alves de Amaral, no Jardim Júlio de Mesquita. Então é aquela piscina que foi feita alguns anos atrás, onde era localizada uma quadra ali no Jardim Júlio Mesquita, das 8 às 5 horas da tarde. Só que é uma grande procura, né, pela essa modalidade esportiva, ou seja, a natação é muito procurada há muitos anos aqui em Bragança Paulista. E no dia 28 de novembro, às 9 horas da manhã, será realizado um sorteio para as vagas disponíveis no mesmo local das inscrições. Então, todas as vagas que serão computadas até o dia 22, no dia 28, às 9 horas da manhã, será feito um sorteio. Então, será realizado um sorteio para essas vagas, devido não comportar a quantidade, né, de crianças, jovens, adultos que procuram para estarem nadando, para ter a aula de natação mediante a prefeitura. Para mais informações, você pode ir também à sede da Sengel, está localizada na Avenida dos Imigrantes, ali no bairro do Lava Pés, no número 3237, das 8 às 5 horas. Ou se você quiser ligar, você pode ligar, anota aí, 4034-0498 ou 4033-6667. Então é o 4034-0498 ou 4033-6667, tá certo? Esses dois números você pode estar ligando para fazer ou para ter mais informações sobre, né, essa inscrição gratuita para que você possa concorrer a uma das vagas para estar fazendo a natação aqui em Bragança Paulista, tá certo? E para a gente fechar, mais um caso aqui relatando para você, já dando bom dia para a Elaine Gomes de Oliveira, Joelma Silva, a Érica do Carmo também na audiência, o Célio Jesus nos acompanhando no Facebook também, né, na sintonia, a Rosilene Villa-Lobo e a Glorinha Oliveira. Para a gente fechar, nós tivemos a Polícia Militar e a Guarda Civil Municipal de Cotia salvando uma jovem de suicídio. Né, nós tínhamos este caso lá em Cotia e esta jovem estava, né, a ponto de se jogar de um viaduto. E quando aconteceu, né, a ação rápida da Polícia Militar, que conseguiu, de uma forma heróica também, rápida, pegá-la no momento exato em que ela iria pular deste viaduto. E o fluxo de trânsito ia continuar. Vocês veem a comemoração das pessoas por esta ação que nós tivemos lá em Cotia. A Polícia Militar agiu na maneira exata, no ponto em que precisava. Tentou conversar, mesmo assim não estava dando certo. E no exato momento que ela tentou se jogar deste viaduto, ela conseguiu ser impedida pela ação da Guarda Civil Municipal e também dos policiais militares lá de Cotia. Então a gente vê, que a Polícia Militar passa por vários, por várias ocorrências, por vários momentos em que são situações extremamente tensas, são situações que a gente pode considerar graves, e essa mulher ia acabar se jogando e a polícia, num ato rápido, conseguiu coibir esse tipo de ação, tá certo?
Mais informações no decorrer aqui do Primeira Mão, trazendo mais notícias, fatos para você também a partir do meio-dia com o nosso jornal. Agradeço pela sua audiência, pela sua participação. Eu vou para um rápido intervalo, eu continuo aqui na Rádio Bragança com o Primeira Mão a partir agora das 9h06, atrasou um pouquinho devido às notícias, mas a gente continua com os sucessos também na programação. Queria agradecer ao Celso Ricardo, já na direção-geral de Maria de Lima, e convidando a você hoje para acompanhar conosco a transmissão de Bragantino e Guarani. Pode ser o jogo do acesso, vai depender da vitória do Clube Atlético Bragantino e de alguns resultados também, mas hoje o Bragantino pode já estar carimbando de vez o seu passaporte para o Campeonato Brasileiro da Série A em 2020. Eu gostaria de agradecer a você e mais uma vez que você tenha uma boa terça-feira, né, a chuva ainda em algumas regiões aqui de Bragança, mas a gente deseja que você tenha uma excelente terça-feira e nos acompanhe com toda a programação também aqui da Rádio Bragança e do Jornal Mais Bragança. Obrigado pela sua companhia, eu vou para um rápido intervalo e eu volto na sequência.